notícia aqui. Olha só isso daqui. E atenção agora com as notícias do dia. A ex-governanta Mary Jane fugiu desta madrugada da prisão. Testemunhas dizem que ela veio para o mundo real voltar e matar detetive Carrie Johnson, a detetive que a mandou à prisão. Diz que 0800 para denúncia, Mary Jane pode ser perigosa. E agora, com Carlos João, o tempo. Minha fila, fique tranquila que ninguém faz nada com minha Carrie, viu? Preciso encontrar Mary Jane. Não, pelo amor de Deus, não. Ah, minha queridinha. Tá bom. Didn't go nowhere, never left, You really thought that I was gone. I heard you talking like I lost my swagger. Said I was over you. To the studio, this is not a comeback. Following my own path, laying down the fat tracks. I'm a music maniac. Olá, detetive Carrie Johnson. Presta bem atenção. Você tem mais ou menos hoje para me dar 300 mil dólares e a minha liberdade desse mundo. Ou a governantinha aqui, que cansou de ser governanta, vai pegar essa pessoa aqui. Lembra dela? Ela me denunciou. Por favor, me ajude. Alguém matou ela, por favor. Cansei. E ela também. Por favor, não me deixa. Não. Eu preciso encontrar a Mary. A localização. Eu preciso ir. Esse endereço? Ali, ó. Tá bom, acho que eu vou ter que ir lá. Olá! Tem alguém em casa? A flor de Mary Jane! Ela escapou de novo! Onde é que será que eu vou encontrar a Mary Jane? Alguém falou no meu nome? Mary Jane! Abaixe essa arma! Não vou abaixar! Rápido! Preciso de reforços urgentemente na rua Estela. Encontramos a Mary Jane. Por favor, venha rápido. Encontrei. Mas agora...